No Tai Games de volta. Então, gurizada, hoje é um vídeo rápido, é um vídeo que eu não vou fazer comentários. Eu só vou deixar passando aí essas imagens que vocês estão vendo, que é de uma comparação entre o PES 2016 do PC e o PES 2016 do PS4. Então, eu quero que vocês comentem aí embaixo o que vocês estão achando. Qual dos dois que ganhou, qual que tá com os gráficos melhores, se tá melhor na torcida tal console ou PC, ou se tá melhor no campo ou as faces dos jogadores, e qual tá melhor. Então eu quero o comentário de vocês aí, e não esqueçam de deixar o like aí também, gurizada, beleza? Vou deixar tocando aí, espero que vocês gostem do vídeo. Se vocês gostaram do vídeo, deixem o like aí pra ajudar, vai ajudar bastante deixando o like. Se inscrevam no canal se vocês são novos aqui. E sigam também nas redes sociais, tá o link na descrição, tá o link aí na tela. Então, só colocar aí no Facebook, Twitter, etc. e seguir, gurizada. Então, nos vemos no próximo vídeo, espero vocês tenham gostado. Vejam os outros vídeos aqui do canal que tá aparecendo na tela. Obrigado e falou!